Nossa, eu quase tenho pena. Eu não. Eles estavam ameaçando pessoas inocentes. É bom te ver. Fiquei sabendo de coisas que podem interessar. Obrigada por dar um jeito em tudo. Até a próxima. Gracinha, leva porrada. É assim que se faz. Central, estamos perto do local. Não posso ficar.
precisa provar nada. Só tome cuidado lá dentro. Desvia.
arsenal da Tri-Corner. Criminosos foram vistos levando mercadorias roubadas. Será que o comprador vai ficar bravo se eu ficar... Ali, com um pedacinho? É aquilo. Quer aquele taco novo? Então vê se não apronta. Tem que estar por aqui. Melhor não deixar que me vejam. Tem coisa errada aqui. Alertos, loucos! Não quero nenhum morcego aqui. Uma delícia ver aqueles fogos lá em Blackgate. Melhor eu olhar. Tombaram ela. Poucos estão caçando a gente. Miguel, acabe com o próprio por eu caçando a gente. Campanário, eu tenho que manter isso gelado. Onde eu posso deixar? A doutora Pumpkins está a caminho. Está morto. Pega! Estamos exatamente do mesmo lado, mas isso vai salvar vidas. Valeu mesmo. Eu curto ajudar. Abandonar o posto? Vai lá, boa sorte. Um mascarado. Bom, relaxa, eu conto tudo. Valeu, ô idiota.
assinatura de energia estranha na área. Talvez valha investigar. Atividade suspeita com sinais de descargas elétricas. Cuidado. Vamos começar. Apronta equipamento. Já entrei aqui. Devia ter ficado em casa. Não sabem quando desistir. Ainda dá pra voltar atrás, amigão! É pra parar! Me peguei na mesma. Os idiotas acham que tem chance. Que vergonha. Mas podem vir. Agradeça por ainda respirar. Né?
Você é horrível. Beleza? Não esquece, vai ficar me devendo uma. Você é igual ao Batman no quesito furtividade.
adoro limpar ruas de lixo feito você. Exercício. Central, logo vamos chegar na cena. Hora de ir embora. Cautela lá, capuz vermelho. Você vai pagar por me fazer levantar. É só questão de tempo, lixo! Golpe baixo, é? Que é teu, tá guardado. Acha logo quem é!
Achei o melhorzinho aqui. Quem quer vir brincar com a gente? Ele fuja! Vou acabar com você! Vamos ver o que isso faz! Você não tá pra brincadeira! Acham que tem chance. Exercício.
A barra tá limpinha. Aí, valeu pela ajuda toda. Você acabou de salvar uma vida. Ninguém admite, mas o DPGC precisa de você. Valeu pela mãozinha, viu? Você virou assunto principal da rádio corredor lá na delegacia. Tá mandando bem.
Lobos Vermelhos? Tem provas novas no quadro. Olha, o Sr. Frio foi o primeiro vilão que eu tentei como morte. Gotham tem o dom de criar monstros. É só olhar em volta.
Thank you.